E aí, pessoal, que tal a gente se aprofundar aí num cruzeiro muito luxuoso, mas que tem tudo para dar errado? O que que vocês acham disso? Esse filme, Triângulo da Tristeza, ele começa com um jeito que não dá para dizer do que ele vai se tornar. Parece um filme assim bem normal ali, falando do Cal, que é um modelo, e assim, tudo numa vibe muito diferente do que ele acaba se tornando, sabe? E aí vai acontecendo, ele é dividido, eu acho que é em três ou quatro partes, agora não me lembro bem. E as coisas vão indo por água abaixo, que tu não sabe mais onde que vai parar. Eu gostei bastante, o final é um final aberto, não dá pra saber assim o que realmente aconteceu, tá aberto ali a várias interpretações e talvez uma sequência, não sei, mas eu gostei, assim, lembra bastante uma coisa assim, White Lotus, principalmente pelas críticas que ele traz, porque fala muito sobre a raça das pessoas, é uma crítica ali, a etnia que as pessoas são nas as empregadas, tipo filipinas, sabe? Ou, sei lá, mexicanas, enfim, mas são pessoas diferentes, e aí tudo que tem que dar certo, que tem que dar certo, porque o hóspede tem razão, então tem aqueles ricaços malucos, né? E a tripulação precisa obedecer lá o que que eles querem. Então, óbvio que dá errado muita coisa. Vale muito a pena estar tá aí na Amazon Prime.